Brasil. A gente tirou foto agora com os personagens, pena que a gente não filmou, porque o Salsicha fala português. E ele falou, meu nome é Salsicha. Em Brasil, meu nome é Salsicha, ele falou. Foi muito 10, né? Aí ele perguntou meu nome, né? É, qual que é seu nome? E, nossa, ele fala português. Um pouquinho, né? É. Ai, que legal, que legal, que legal, que legal. Falou. Cadê? Don't be afraid to get crazy. Nossa, Dê! Olha lá! Vamos lá tirar foto com eles? Back.